Pessoal, aí bem. Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. Eu peço imensa desculpa, está um bocado de vento, bastante até, muito mal. Sempre que eu trago um carro que merece ser escutado, ouvido, ventania. Sim, pessoal, é um John Cupworks, mais um. Mas atenção, porque isto agora, aí é bem, isto agora parece que é só Volvos ou Minis, mas calma, porque este John Cupworks é um carro muito especial. Em todo o caso, vamos ter carros muito diferentes. Preparem-se para domingo, é a única coisa que vos posso dizer. Domingo vamos ter 421 cavalos, gasolina. Preparem-se, pessoal, se não querem perder, subscrevam o canal agora. Pessoal, subscrevam o canal, ativem o sininho das notificações, porque domingo o YouTube vai pegar fogo. Pessoal, vai mesmo pegar fogo, ok? E portanto, hoje o que é que eu tenho aqui? Quando eu coloquei o vídeo do John Cupworks que fiz a dar-vos dicas de condução, recebi aqui o contacto de um subscritor. Epá, que no fundo tem este John Cupworks, como podem ver, é o pré-facelift 2017, vejam as óticas. Já vos apresentei praticamente tudo. Como vos disse, só me falta apanhar o GP, mas o GP não tem uma nota de escape como este. Este aqui foi dos últimos, dos poucos, ainda que recebeu o escape Pro. Que tem um modo track, um botãozinho. Epá, é absolutamente fenomenal a linha de escape de John Cupworks. Não tem nada a ver com o que eu vos tenho mostrado, nada mesmo. A nota de escape neste John Cupworks pré-facelift já não era nada maus. Os roncos de passagem por aí, eu apresentei-vos numa Clubman, mas este aqui é spot on. É uma coisa absolutamente maravilhosa. Eu hoje trago-vos este John Cupworks, ok? E estou a fazer isto precisamente para ser em cima do outro, para vocês terem ainda uma ideia do que é, ok? Assim podem mesmo comparar praticamente muito diretamente. Epá, é um carro fenomenal. E isto porque o Bernardo, ok, o proprietário, está a vender o carro e eu vou deixar o link do anúncio na descrição do vídeo, ok? Portanto, interessados, contactem-me ou vão diretamente à fonte, ok? Pouco mais de 30 mil euros, pessoal. Eu devo-vos dizer, este John Cupworks que está aqui, pá, ele não é muito de dar um uso abusivo ao carro, ele disse mesmo, gosta de preservar o carro está super bem estimado, ok? 2017, nacional e cerca de 28 mil quilómetros, pessoal, 28 mil quilómetros, o carro está de facto imaculado, posso-vos dizer, e com esta nota de escape, epá, para quem está à procura de um John Cupworks, e é interessante porque mesmo depois de eu ter colocado o vídeo, eu recebi também algumas mensagens de subscritores interessados em John Cupworks e alguns até me perguntavam se valia a pena importar, pá, alguns anúncios porreiros. Pessoal, esqueçam isso. Se estão à procura de um John Cupworks em condições, poucos quilómetros, bem estimado e com uma nota de escape do outro mundo, é este aqui. Não hesitem mais e, portanto, se estão de facto interessados, contactem-me a mim ou diretamente ao proprietário através do anúncio. Epá, não se vão arrepender. Este carro, ui! Eu percebo, pessoal, vou-me só aqui resguardar. Alguns de vocês estão-se a perguntar, epá, ok, ó Jorge, mas eu queria o facelift, eu gosto imenso das óticas novas. Não há problema nenhum, pessoal, porque este, como podem ver, é de 2017, foi um dos últimos mesmo antes de chegar o facelift, ok? Eu até vos apresentei estático em 2018, eu creio. E em todo o caso, ele é praticamente igual em todo o lado, simplesmente o sistema de infoentretenimento não é touch, a manete é também diferente, temos aqui a mesma caixa, steptronic, 8 velocidades. Pá, as óticas é só mudar, pessoal, é chegar aqui e mudar as óticas, são de facto fãs das novas, ok? Porque esta nota de escape já não a conseguem ter, foi a partir do facelift que foi introduzido a norma Euro 6, os filtros de partículas, todas essas coisas que vêm estragar a alma do carro, pessoal, a alma deste carro está aqui. E um carro destes, um Pocket Rocket destes, sem alma, não é nada, ok? Portanto, se querem um John Cupworks com alma, é isto que está aqui. E agora vamos ouvir um pouco mais dessa sinfonia, porque de facto com isto é só o que interessa. Siga! Ai, é bem, vocês não estão a perceber. Isto sim é um John Cupworks. Isto vai já de janela aberta, pessoal.
Motorsport, agora estou com 9.2, estava um bocadinho menos de consumos, 9.2 agora. Aí, mas isto. Agora vamos meter no Sport, vamos já fazer só um launch control. Em termos de... Já estamos a ouvir. Em termos de andamento é praticamente a mesma coisa. É exatamente igual ao John Cooper que eu vos trouxe agora. Ai, é bem, mas em termos de nota de escape, esqueçam. Agora, fazer um launch control, Sport. Já está no modo Sport, caixa no Sport, traction, pisar travão a fundo, ativo, agora. É bem, já pegou tração. Sem. Meu Deus, só não sei se vocês estão a perceber. E só há uma maneira de conduzir este carro, é com os bancos de trás para baixo, ok? Para vocês conseguirem de facto ouvir mesmo tudo. Ouvem, isto é ridículo, ouvem tudo como se estivessem aqui. Acelerar, tirar. Pum! Isto é ridículo. Passagem de caixa ao ronco, quando encontram então assim sítios mais fechados, é absolutamente delicioso, pá. Isto sim, assim sítios fechados. Pum! Bem, quando vocês pensam que já acabou, ele continua a mandar. Ai, que coisa parva, pá. Às vezes nós pensamos que já nem há mais e ainda aparece uma pipoca não sei de onde. Pá, é absolutamente delicioso mesmo. Ai, é bem. Em termos de desempenho, pronto, é o mesmo, 2 litros. Aqui não está com o remap, não está com nada, só tem mesmo o escape pro, ok? Pá, 2 litros, 4 cilindros, o típico, com 231 cavalos e 320 Nm de binário. Portanto, de facto, em termos de potência, é que já merecia aqui um bocadinho mais. Só que quando entram os turbos... Ai, é bem... Pessoal, isto é ridículo. Isto é absolutamente maravilhoso, pá. Ai, meu Deus. Bem, de vez em quando manda mesmo umas muito, muito, muito agressivas, pá. É, de facto, fenomenal. Vejam, sempre que aceleram, tiram, fazem a passagem de caixa. Ai, é, malta toda a olhar. Isto é inacreditável, pessoal, inacreditável. Vejam, ouçam-me isto. É, pá, é incrível. Evidentemente que ele não está sempre a fazer isto. Quando nós temos aqui o nosso botãozinho, clicam duas vezes, ele abre a válvula. Pronto, tem o modo track, diz para usar só em pista. Já, ai, é, meu Deus, já sabe, isto aqui faz tipo um eco, ouvimos tudo. Evidentemente que se meterem no modo green, que também temos, não vai fazer este barulho, portanto é absolutamente civilizado. No modo Sport normal também é... Pá, a diferença é gigante para isto. Este carro já tem uma boa nota de escape, como vos disse, mas com isto, claro que é tudo assim metido aqui à pressão, mas é isso que faz sentido, é incrível. E vamos sempre ouvir um sopro. Pá, uma coisa fenomenal mesmo, assim nestes sítios mais fechados. Ai, fecha, meu Deus. Isto é incrível, pá. Eu digo-vos uma coisa, pessoal, esqueçam quem estiver a pensar em portar um carro destes sem este escape, um John Cooper X normal. Pessoal, este John Cooper X é perfeito. Eu digo-vos uma coisa, eu comprava este carro, se eu tivesse interessado, eu comprava isto já. Pá, os preços já estão muito mais interessantes. Bem, isto é um disparado. Os preços já estão, de facto, muito mais interessantes. É pá, e comparando isto ao facelift, é pá, esqueçam, esqueçam. Este sim é um John Cooper X, pá. É bem, fenomenal. Isto deve estar a ouvir, é lógico. E depois há aquele truque que eu vos digo, é sempre fazer a passagem de caixa e tirar logo do acelerador, ele ainda enfatiza mais essa burble, essa pipoca, pá. É fenomenal este carro. Assim é de facto fenomenal. Gosto da configuração também. Aqui há uma coisa muito interessante. Este é dos poucos John Cooper, por acaso eu também nunca tinha... Bem, é muito raro ver isso. Agora, se forem, por exemplo, assim a descer, travarem e meterem segunda... Meu Deus, isto é uma sinfonia, pá. Esqueçam, este carro é puro divertimento assim. Pá, não há outra forma de andar neste carro. É Sport, modo track, válvula aberta e sorriso na cara. Estava a dizer, este carro não tem sensor de estacionamento nem câmara. É de facto uma coisa única, é raríssimo de ver, mas pronto, também há muita gente que não liga a isso. É um carro pequeno, pá, pronto, é um carro sensivelmente pequeno,
tudo o resto é de facto igual. Este padrão é que estava diferente do outro John Cooper Works que eu vos apresentei. O ecrã não é touch, pronto, portanto operam com o nosso iDrive. É a única diferença, também não temos bancos aquecidos. Ai meu Deus, pá, isto é um disparate. É pá, esqueçam, este carro. Ai meu Deus, Pessoal, se eu não tivesse outro carro já em mente para comprar, vai ser uma surpresa para o canal, que eu quero muito fazer, calma. Este carrinho, pá, isto levava-me os euros, pá. É pá, é que isto... Lá está, claro que falta aqui depois a potência... Pá, é o que eu tenho dito, o GP há de ser o compromisso fenomenal, mas depois o GP não tem esta nota de escape e, portanto, nunca há o perfeito. Pá, é incrível. É pá, o que é isto? Agora está no modo... Tenho traction, ok? Portanto, permite-me mais liberdade. Mas o carro não sai do chão, isto é um mini. Go-kart feeling. All the way down. Olha um Z4, pessoal. Fantástico, adoro, pá, um Z4. Ciclistas, safely. Boom! Muito bom, pá. Incrível este carro. Assim é incrível. Incrível esta linha de escape, pá. O carro é igual. Eu digo-vos uma coisa, vocês estão a pensar, então porque é que ele vai vender isto, é muito bom, não sei o quê? Porque ele vai para fora, ok, e acho que o carro vai ficar parado, também dá-lhe pouco uso e, portanto, quer vender, e quer vender a uma pessoa que aproveite isto exatamente como ele, que gosta disto, ok, que vive isto, como nós, e é de facto, é pá, esqueçam este carro, sem dúvida alguma, pessoal, se estão à procura de um John Cooper Works, considerem, este carro está imaculado, ok, interiores também tudo, é tudo igual, a Alcântara, a pele, está imaculado, é um carro extraordinário, esta nota de escape, não é muito comum ver-se assim por aí, ok, podem ter downpipes, mas este não tem. Este é um carro que tem tudo aqui da Mini, ok? Isto era disponibilizado, de facto, pela Mini. Deixou de ser neste preciso ano. Sem dúvida, uma excelente oportunidade. Ah, meu Deus, as pipocas a sair do micro-ondas. Sem dúvida, uma excelente oportunidade para terem um John Cooper Works destes. Ah, sério? Ai, meu Deus. Terceira, a terceira e a segunda. Epá, isto é um batuque, é uma sinfonia fenomenal. Fenomenal! Epá, que carro incrível, pá, que carro incrível. Pessoal, era só mesmo para vos dar a conhecer, ok? Porque gostei, epá, eu estou a adorar esta interação, tenho mais carros de mais subscritores para pensar, de facto é o que faz sentido, o YouTube já me proporcionou tanto, eu só vos tenho a agradecer, epá, é incrível o crescimento também do canal e o que isto proporciona e o contacto convosco, eu adoro isso e sinto de facto muito carinho aqui e acho que é isso que faz sentido e portanto, mais uma vez obrigado imenso ao Bernardo, pá, incrível, o carro é fenomenal. Estão de facto à procura de um carro destes, considerem isto, ok? Entrem em contacto comigo ou diretamente com ele, pá, e não se vão arrepender de todo. Carro fenomenal, adorei. Isto sim é uma boa nota de escape, isto sim é um bom John Cooper Works. Como sempre, grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. Sim, fizemos aqui um bocado a logo azul. Peço desculpa se no som houve um bocado de vento ou estava muito vento para a captação de som, mas era o essencial com este carro e era isso que eu vos queria mostrar, porque tudo o resto já está mais que mostrado, já conhecem muito bem o produto, eu também, é um produto incrível e assim ainda mais incrível. E agora, não se esqueçam pessoal, subscrevam o canal e ativem o sininho das notificações porque vamos ter, pá, um carro fenomenal do... Ai é bem, pessoal, vejam, ai é bem, grande mocada, ai é meu Deus, na carrinha de... Ai, é feio pessoal, muito feio esta. Mas como eu vos estava a dizer, subscrevam o canal, ativem o sininho das notificações porque no domingo vamos rebentar com o Hot Hatch, um dos melhores do momento. Pá, absolutamente incrível, já foi muito pedido no meu canal, vocês vão amar. E portanto, esmaguem-me esses likes, subscrevam o canal se não querem perder esse vídeo no domingo.
lindo, pá. Adoro isto, pá. Sou fã disto, pá. Fui, pessoal. Ah, maravilhoso. Isto é vida. Isto é vida. É alma. Isto é alma.